Paguei R$29,95 no ticket para conhecer aqui, mas vale a pena. São muitas coisas. Gente, que aflição andar aqui. Ai, é que... Você parece que tá andando no espelho. Que medo. Ai. Eu vou sair daqui porque eu não tô sabendo andar. Olha, que da hora. Você vai andando dentro dos espelhos. Thank you.
assustador. Ui! Credo, o chão treme.